João Caetano. Tem gente da Zona Sul, hein? Tem gente da Baixada aí. Sou nascido e criado aqui. Esse é o meu lugar. O meu lugar é caminho de Ogum e Ansã. Não tem samba até de manhã, uma ginga e carambá. Coração, as portas da inspiração, a cada vez que